capacidad de diálogo. Estos son los diálogos Mesida. Los diálogos Mesida. O rio amanheceu cantando, toda a cidade amanheceu em flor. E os namorados vêm pra rua aivando, porque a primavera é a estação do amor. A voz inconfundível de Carmen Miranda ainda hoje parece soar como um convite ao rio. A cidade e o repertório musical que a representa certamente não são mais os mesmos de 1934, ano em que foi gravada a canção Primavera no Rio, que toca ao fundo. Mas o Rio de Janeiro seguiria sendo, ao longo dos anos, a cidade-desejo no imaginário de tantos. Um desejo que se atualiza no tempo e que ganha contornos próprios para aqueles que decidiram ir para lá. Migrantes de tantos locais do Brasil e de fora dele. São as histórias de alguns deles e as formas de se relacionar com essa cidade que o antropólogo Tilman Heil procurou contar. Ele mesmo um migrante alemão nessa cidade por alguns anos. Hoje, Tilman é pesquisador de pós-doutorado no Mesila, onde coordena a área de pesquisa Histórias e Histórias da Convivialidade. Mas desde 2014, ele estuda as histórias de imigrantes. No Rio, ele acompanhou a chegada de imigrantes vindos da Espanha e Senegal e suas formas de fazer a vida nesta cidade marcadamente desigual e atravessada por inúmeras diferenças. Quais relações essas pessoas teceram com a cidade, com seus habitantes e entre si? E de que maneira eles eram vistos e se viam diante dos demais? E como isso interferia na relação de convívio cotidiano com esse espaço? É impossível pensarmos nessas questões sem lembrarmos também das inúmeras violências sofridas por essas pessoas. O brutal assassinato de Moise Kabagambi, jovem congolês que foi morto por 3 homens na Barra da Tijuca, no local onde trabalhava, em 2022, é exemplo dos mais eloquentes. Quando testemunhamos casos como esse, é preciso admitir que pouco sabemos e pouco cuidamos dessas pessoas. Buscar entender mais sobre a vida desses novos residentes e como procuram, apesar das diferenças, se relacionar com o espaço em que vivem é tarefa crucial. Esse episódio não abordará o caso Moise, foi gravado antes dele, mas é também em sua lembrança que essa conversa ocorre. Eu sou Rafael Kongli. Bem-vindas e bem-vindos a mais uma edição do Diálogos Mesila. Tilman, esse seu trabalho etnográfico se inicia em 2014, quando você chega no Rio de Janeiro. Eu queria começar te pedindo para contar um pouco mais sobre o título dessa pesquisa, Diferenças Valorizadas. Na base, era um projeto pensado tratar as desigualdades. Mas aí desigualdades é muito ligado às questões socioeconômicas. Agora, vendo a situação como numa cidade no Rio de Janeiro, dá para perceber muito rapidamente que desigualdades não só se constroem a partir da questão socioeconômica, mas também se constrói a partir de várias outras questões, principalmente também das questões e das categorias raciais, na interseção, na combinação com as questões socioeconômicas. Depois podemos pensar na interseccionalidade, mais ainda, então, vincular questões raciais e socioeconômicas com questões de gênero, na questão migratória mesmo. Você pode pensar em questões de origem, em questões de status legal, essas coisas. E todos esses processos, todas essas categorias fazem parte da valorização de diferença percebida, de diferença construída, institucionalizada. E por isso, para mostrar bem claramente que o meu interesse não era só em questões de desigualdades socioeconômicas, mas também nas outras hierarquias possíveis, existentes e ativas na cidade do Rio de Janeiro, como um exemplo de uma cidade complexa, grande, enorme do sul global, mas como uma metrópole, se quiser, que também pode informar discussões no mundo inteiro, queria dar esse nome para focar nos processos de valorização e de diferença que lidam a umas hierarquias. Eu estou muito confiante de que a crise americana, se ela chegar aqui,
Ela lá é um tsunami. Aqui ela vai chegar uma marolinha, que não dá nem pra esquiar. Em 2008, enquanto boa parte do mundo vivia uma grave crise econômica, o então presidente do Brasil, Luiz Inácio Lula da Silva, dava essa declaração a jornalistas. Era um momento de otimismo no país. Crescimento e solidez econômica e política, redução das desigualdades, mega eventos como a Copa do Mundo e as Olimpíadas planejados para acontecer no país. Difícil não lembrar da famosa capa da revista The Economist com o Cristo Redentor decolando, símbolo de como o Brasil era visto no cenário internacional. Ainda levaria um tempo até surgirem as outras capas da revista com os capítulos seguintes dessa história, como o voo desgovernado do Cristo em 2013, seu pedido de socorro em 2016 e com uma máscara de oxigênio em 2021. Só que lá atrás, naquela transição para os anos 2010, o Brasil aparecia como um destino interessante para muitos migrantes de outros países, como senegaleses e espanhóis. Acho muito importante, já desde o início dessa conversa, desconstruir essas categorias nacionais e desconstruir também essa homogeneidade imaginada quando a gente fala de espanhóis ou senegaleses, ou pior ainda, de europeus e africanos, que têm conotações muito explícitas e fortes num país como o Brasil, mas também no mundo inteiro, principalmente quando vem vinculados à migração, à mobilidade geográfica. Quando eu cheguei no Rio de Janeiro, cheguei com vários contatos a partir do Senegal e também a partir da diáspora senegalesa, tanto na Europa quanto na América Latina, por exemplo, na Argentina. E eles me colocaram em contato com as várias pessoas que já tinham chegado ao Rio de Janeiro. Enquanto o meu enfoque era a imigração, a chegada mais recente desses senegaleses, desses recém-chegados, eu consegui também conhecer uma geração de senegaleses no Rio de Janeiro que já tinha vindo nos anos 2000 ou mesmo nos anos 1990. E esses senegaleses fizeram parte de um grupo de estudantes do continente africano que foram para o Brasil para estudar uma maestria ou também um doutorado depois, e que alguns deles, bastantes deles, ficaram no Brasil e continuaram as carreiras deles no Brasil. Desse jeito, eu conseguia conhecer uns professores em universidades federais, uns profissionais inseridos no mercado de trabalho qualificado no Brasil, engenheiros, jornalistas, tradutores. Então, perfis muito variados, que não tem muito a ver com o preconceito contra imigrante africano, que existe pelo menos na Europa, e também você pode construir facilmente a partir da presença mais visível de imigrantes africanos nas praias. Isso só falando do perfil socioeconômico dos meus interlocutores senegaleses. Depois tem várias diferenças dentro desse coletivo que comparte mais ou menos essa referência de um país de origem comum. Tem as questões religiosas, tem poucos cristãos, tem muitos muçulmanos, mas dentro dos muçulmanos tem pessoas de várias confrarias muçulmanas, tem pessoas de várias gerações, e mesmo que os homens são majoritários, tem também cada vez mais mulheres que foram para no Brasil, tanto como as mulheres de homens que já tinham vindo, quanto mulheres que chegaram sozinhas. São poucas, mas também existe. E o perfil dos espanhóis com quem você teve contato, como é que era? Imagina que a Espanha teve um número de 50% de desempregados entre os jovens. Naquela época, segue ainda com um número muito alto. Aí é essa geração de espanhóis que também foram para o Brasil. Só que, além deles, que também é um grupo heterogêneo, tem algumas pessoas que se apresentam como pessoas que escolheram essa possibilidade de viajar para conhecer o mundo, outros que foram para fazer experiências profissionais, para construir um currículo. Tem outros realmente que conseguiram um contrato, por exemplo, a vir com as Olimpíadas, o Comitê Olímpico, que vieram com esse contrato e voltaram depois. Assim seguimos até chegar os espanhóis, os europeus, que realmente vieram com contratos de expatriados
contratos internacionais que vieram em umas condições muito específicas. E parecido com esse perfil socioeconômico, também tem uns espanhóis que vieram como empresários para se construir a vida a partir da própria empresa. Acho que vale destacar que entre os espanhóis temos também, além do perfil socioeconômico, várias outras dimensões. E acho que uma muito importante é a dimensão política, porque tem muito a ver como essa nova chegada de espanhóis se relaciona com os vários brasileiros com origens espanhóis históricos. Quer dizer, muitos desses jovens espanhóis têm um perfil muito das esquerdas, que tem muito pouco a ver com a classe, com os espanhóis, mas de, bom, com os brasileiros de origem espanhol histórico, que fazem parte de uma classe empreendedora no Rio de Janeiro, que muitas vezes é bastante conservadora. Então, lá tem uma desconexão muito grande. Mas, mesmo assim, entre os expatriados, também tem alguns que vivem um estilo expatriado com todas as dimensões possíveis imagináveis, tipo, preconceituosos, imaginando que apartem a uma elite global, etc. Mas também tem outros que mantêm uma visão crítica às questões globais de desigualdade, mais parecido com esse perfil de uma geração mais nova, mais das esquerdas. Nesses encontros com interlocutores do Senegal e da Espanha, Tillman observou como essas pessoas desenvolvem relações com a cidade, com os diferentes espaços urbanos, como se articulam entre si, como desenvolvem relações com outros. Esse processo envolve participar, de alguma forma, em todo um conjunto de hierarquias, diferenças e valores já existentes nos contextos em que os imigrantes chegam. E isso interfere em como essas pessoas vão se posicionar nesses contextos sociais. Como todo mundo, me parece, que trabalha sobre o Brasil, é que mora no Brasil, que tem experiências no Brasil, sabe que a questão racial é primordial, é muito importante na sociedade brasileira em definir as relações sociais. Agora, a questão de negritude, de ser negro no Brasil, apareceu como uma questão na minha procura de entender como os meus interlocutores senegaleses se relacionavam com a sociedade brasileira. Eu reparei essa distinção da população negra, é que os meus interlocutores, muitos também em situação precária economicamente, às vezes também legalmente, tiveram que desenvolver uma forma muito pragmática de viver na sociedade. É muito fácil, parece, pelo menos é isso que eles estão me dizendo, de reparar que a população negra é a população, a parte da população brasileira que está vinculado, ou publicamente, no discurso público, vinculado a crime, vinculado a vários problemas sociais, que não tem nada, muita pouca coisa positiva vinculada à população negra no discurso público, que eles separaram com os clientes deles nos bairros onde eles circulavam para vender, que são principalmente os bairros da Zona Sul, né? Porque é lá onde você vende. Agora, se entramos na análise mais profunda, por que essa mudança de uma identificação positiva com essa grande população negra brasileira se vira em um preconceito contra a população negra? De um lado, a gente poderia dizer, é um instinto de sobrevivência, né? Não temos nada a ver com essas problemáticas todas, então melhor achar uma forma como a gente se separar dessa imagem. Aí entra a questão da africanidade, de se construir como africanos, estrangeiros, viajantes, pessoas com conhecimento da África, que abre toda uma identificação positiva da população brasileira em geral, também de uma classe média branca, com a África como a segunda origem do Brasil, que são brancas da classe média que praticam as religiões de matriz africana, etc. Mas também é uma forma de fazer a diferença entre a população. Os preconceitos que existem contra a população negra no Brasil é a própria negritude. Esse processo de diferenciação está vinculado a manifestações locais e globais do racismo. E os interlocutores do Tillman desenvolveram estratégias próprias para lidarem com isso nas suas vidas cotidianas. Então, acho que vale a pena dizer que
Claro que os meus interlocutores senegaleses também percebem esse interesse na origem africana, mas eles também percebem que eles estão sendo percebidos enquanto africanos de uma forma muito estereotipizada. Quer dizer, tanto toda a população brasileira, infelizmente, acho que é uma coisa que se pode generalizar mais ainda, globalmente falando, o migrante africano, o africano em si, se percebe muitas vezes como o pobre desse mundo, digamos, o continente que sofre de guerra, de conflito, de pobreza, de fome. Isso é um discurso global tão forte que está mesmo ativo também nesse encontro da população brasileira com os africanos. Isto, os meus interlocutores atribuem a uma falta de conhecimento, uma falta de um cosmopolitismo da população brasileira. É uma falta de educação sobre o que é a África, que a África não é um país, mas que são vários países, que é um continente que também tem centros econômicos que funcionam muito bem, que tem desenvolvimento, que estão entrando numa modernidade do jeito deles, etc. Então aí você faz uma crítica muito forte, mais uma vez vinculado à questão da educação brasileira, da falta de conhecimento, de falta de uma abertura ao mundo, tudo em comparação com eles, como cosmopolitas, pessoas que já viajaram em vários países do mundo, pessoas que conheceram tanta coisa que sabem lidar com essas referências e diferenças todas. Ao mesmo tempo, como existe esse discurso, não faz mal de usufruir desse preconceito também, né? Por exemplo, muitos dependem da venda, e da venda em vários lugares da cidade, nas praias, mas também alguns estão especializados em vender, tipo, relógios, essas coisas, às vezes nas favelas mais humildes das cidades. E naquele momento eles conseguem usar esse preconceito contra a África para convencer o beneficiar desse preconceito e vender mais. E aí são muito estratégicas, muito racionais, podemos dizer, porque dizem, bom, já que existe e a gente está aqui para um fim bem determinado, a ganhar um dinheiro para mandar para nosso país, as nossas famílias, já que não é para nós de educar essa população, então vamos usufruir, vamos fazer o melhor desse preconceito e não questionar. Deixar para lá e dizer, tudo bem, se você acha que eu sou o pobre do mundo, então compre as minhas coisas para me ajudar. Essa é uma referência, uma história que vários me contaram. Achei muito significativo que, pegando ônibus, às vezes com muita mercadoria, vários dos meus interlocutores relataram como pode ser que o ônibus todo está sendo assaltado, todos os celulares se vão, o dinheiro e tudo mais, mas nenhum bandido toca aos meus interlocutores africanos. Isto, já que protege, isso também é uma coisa, numa situação precária de ser migrante num país muito longe de casa, está sendo bem-vindo. Parte fundamental das relações que os migrantes tecem com a cidade são também os eventos e atividades culturais dos quais essas pessoas participam ou mesmo produzem na cidade. Festas, passeios, celebrações dizem muito sobre os desejos e possibilidades de se estar na cidade. E eram também espaços e momentos propícios para o próprio pesquisador se aproximar dos seus interlocutores. E como eram esses eventos que o pessoal fazia ou participava? O mais impressionante para mim foram os eventos que aconteceram no Caminho Niemeyer, no litoral do centro de Niterói. Um evento que marcou realmente a presença e a importância da galera senegalesa no Rio de Janeiro foi quando eles receberam um líder religioso muito importante deles, foi o Cheikh Mamour Mbake, o líder religioso da confraria da Moride. Eles produziram recitações de poemas e de canções religiosas escritos pelo líder Cheikh Amadou Bamba. Isso chama os Qasidas, é o nome dessas canções.
É impressionante. Forma um círculo no centro da sala, cada um com o próprio microfone, e começa os recitais de um volume muito alto, muito particular, que aos presentes não senegaleses foi uma experiência incrível e diferente ouvi-las recitar essas sabedorias do líder religioso Cheikh Amadou Bamba. E faço esses argumentos nos meus trabalhos escritos, que é uma comunicação estratégica dos meus interlocutores, porque realmente tem muito a ver a vida religiosa com a resistência contra as forças coloniais da França. Tanto o líder religioso, Cheikh Amadou Bamba, tanto o primeiro presidente Senegal, Léopold Sédar Senghor, formaram parte da resistência contra a colonização pacífica e, no final, também interpretado e entendido pelo lado da decolonização e da independência do Senegal. Depois desse evento no auditório dos arquivos, aconteceram mais outros eventos no Caminho Niemeyer, ainda mais impressionantes. O ano seguinte, eu consegui assistir toda uma caminhada pelo centro de Niterói, dos fundos até o caminho, de pessoas senegalesas em vestidos festivos novamente, até o caminho para celebrar um dia uma performance das Hasidás, dessas canções religiosas. Para celebrar esse evento, foram convidados todos os senegaleses dessa confraria particular de todos os cantos da América Latina para assistirem. Ao mesmo tempo, também estavam presentes as pessoas importantes das redes sociais dos senegaleses que eles conseguiram fazer dentro da cidade, de representantes do Instituto Pretos Novos, da Gamboa, que estavam fazendo uns vínculos, criando uns vínculos para honrar a presença de possíveis tombos de escravos muçulmanos. Foi um evento tão importante porque foi a oportunidade para os meus interlocutores senegaleses de celebrar própria presença e celebrar e convidar os próprios contatos a um evento da própria cultura, seguindo as próprias regras de um evento de hospitalidade, de agradecimento e uma celebração marcada por uma honra bem grande, um sucesso diaspórico e local no Rio de Janeiro. A presença dos espanhóis no Rio, com quem Tillman teve contato, se deu de maneiras um tanto diferentes dos senegaleses, tanto pelos espaços com que os espanhóis se relacionavam, como pela forma com que eles eram vistos pelos brasileiros. Ao invés de projetos coletivos ou organizados em grupo, os jovens espanhóis moviam-se mais por iniciativas individuais, motivados também pela vontade de conhecer e consumir os espaços de cultura já disponíveis na cidade. Entre os jovens espanhóis no Rio de Janeiro, teve muitos que desenvolveram ou já tinham um interesse muito grande pela riqueza de música e produções artísticas no espaço público e nos espaços principais de arte, teatro e música no Rio de Janeiro. Por exemplo, frequentemente, eu encontrei com os meus interlocutores durante a época de carnaval nos vários blocos mais alternativos. Então, quer dizer, não os megablocos no centro da cidade, mas os blocos que estavam celebrando as culturas alternativas, a esquerda, como a Comuna que Pariu, ou a música do samba, como os Escravos de Mauá. Nessa forma, estavam se vinculando a uma circulação artística do Rio de Janeiro que eles queriam
fazer parte, ou pelo menos usufruir, uma vez morando na cidade. Assim, o Churinho da Glória virou um lugar de encontro para muitos dos jovens. A participação em manifestações políticas também foi um elemento importante na vida social dessas pessoas. Naquele período, em 2016, imigrantes ainda eram proibidos de participar em manifestações políticas no Brasil, condição que mudaria apenas no ano seguinte, 2017, com a nova lei de imigração. As histórias por trás das trajetórias desses migrantes eram diversas. Muitos eram jovens com qualificação, mas desempregados na Espanha. Porém, muitos não se identificavam com a narrativa de que foram forçados a se mudar, ou com rótulos como expatriados econômicos. Preferiam contar sua vinda para o Brasil como fruto de uma escolha pessoal por outras oportunidades de vida. A grande maioria dos meus interlocutores ficou muito surpreso quando eles se encontravam nessa comparação de imigrantes europeus e imigrantes africanos ao Brasil, dizendo, ok, a gente tem a ver. Eu falei, ué, todos nós fomos no Brasil para fazer alguma coisa, né? Todos nós deixamos um país atrás para ir em outro. Aí eles ficaram pensando, dizendo, ah, realmente alguns repararam. A gente está fazendo a mesma coisa que os africanos vieram fazer na Europa, aqui a gente está fazendo isso agora no Brasil. No Brasil, esses migrantes espanhóis se depararam com uma condição ambígua pelo fato de serem brancos europeus. Por um lado, essa condição concedia a eles privilégios na forma de serem vistos, mesmo que isso nada tivesse a ver com sua verdadeira condição aqui no país. Por outro lado, justamente o fato de serem vistos como privilegiados atraía questionamentos sobre sua presença no Brasil. Para deixar um exemplo bem claro, se pegamos um exemplo de uma pessoa numa situação econômica precária, então não um expatriado, mas uma pessoa que veio mesmo trabalhar, que enfrenta uma sociedade carioca metade de um caminho, esse caminho da decolonização, da autovalorização do brasileiro também. Então, tanto encontrou os brasileiros dizendo o que você vem fazer nesse país que é uma bagunça, que é caótico, que está faltando desenvolvimento, etc. Vindo do paraíso, esse paraíso europeu, né? Mas também teve os outros brasileiros assim mais críticos dessa nova chegada, dessas relações globais, dizendo o que você vem fazer aqui? Já que vocês nos colonizaram, os europeus nos colonizaram aqui na América Latina, agora que vocês estão fodidos, né? Vocês vêm aqui novamente para nós colonizar ou para pegar o que a gente tem aqui, né? Só porque a gente está indo melhor. Ou dizendo, bom, vocês nos seguem assim, nos tratando mal nos seus aeroportos, quando nós tentamos fazer a migração na Europa, e agora vocês acham que vocês vão sendo tratados melhores aqui? Difícil, né? E realmente entra toda a questão do Estado brasileiro de uma reciprocidade nas fronteiras, né? E a partir disso, você explica também por que muitos desses jovens espanhóis se encontraram numa situação irregular no Brasil. Aí você tem uma legalidade questionável dos europeus, uma situação econômica precária. Às vezes uma origem humilde, mas nem sempre, que se encontra, querendo ou não, com umas possibilidades que só dá para entender se a gente tomar em conta a presença e o vigor contínuo da branquitude na sociedade brasileira. Porque, querendo ou não, os meus interlocutores críticos, economicamente precários, às vezes se vendo como com refugiados econômicos, etc., entraram em relações de branquitude no qual eles se beneficiaram desse preconceito positivo que existia do europeu mais educado, mais, com mais conhecimento. E essa vivência da branquitude e do ser europeu tem ainda outros aspectos. Ela contribui para maneiras estereotipadas de se perceber aqueles que são diferentes e também de perceber a si mesmo em relação a outro branco europeu, como o Tillman conta em dois casos. Uma tinha a ver com um certo incômodo que os meus interlocutores sentiam na interação com muitos brasileiros. E aí faço o argumento num último artigo que eles mesmos entraram novamente, sem questionar muito, nas categorias coloniais contra o Brasil ou a América Latina em si. Por exemplo, em comentários supostamente neutros sobre
alguns encontros com a sociedade brasileira no Rio de Janeiro, deu para perceber muito claramente como na diferença que se identificou entre esses brasileiros e o próprio lugar de origem na Europa, se reconstruiu as hierarquias coloniais mesmo, entre a Europa e a América Latina. Por exemplo, na descrição das mulheres cariocas que foram descritas, ou tive vários momentos de comentários como que a mulher brasileira é diferente, é mais sensual, é mais assim, é mais machista. É diferente mesmo, assim. Diferente a um ponto de causa dificuldade a se relacionar. Quando você entra na reflexão desses comentários, que muitas vezes foram feitos criticamente, dá para perceber como um discurso colonial se reconstrói, se reatualiza. É exatamente esse discurso sobre a mulher não branca, mestiça, brasileira, que é objeto colonial. Do desejo, às vezes, o objeto de diferença. Este mesmo movimento, esta mesma atualização de um discurso colonial também se percebeu nas descrições de espaços urbanos, da percebida desorganização. E acho que muitas vezes esses discursos não eram tão diferentes de uma elite branca brasileira, auto-refletindo sobre a condição brasileira. E por último, achei interessante também perceber uma última dimensão, e isso é a diversidade dentro da branquitude, que claramente entrou nas conversas em relação à minha própria posicionalidade, sendo alemão. Poderia ser dar uma explicação da crítica aos espanhóis se não cumprirem o papel dos imigrantes brancos desejados para branqueamento da população brasileira? Numa comparação histórica, quando chegaram muitos espanhóis no início do século, no Rio de Janeiro tem um estudo muito interessante histórico que mostra como esses espanhóis se misturavam com as pessoas erradas da sociedade brasileira, porque eles não tiveram um papel social a aumentar a presença branca de uma classe social alta, da nobilidade europeia que chegou ao Rio de Janeiro com corte português, né? As famílias elites cariocas, mas se misturaram com os negros liberados, com a população precária, urbana, etc. Isso é uma das diferenciações na branquitude que sempre existia também nos discursos brasileiros, mas também tem a ver como nas nossas conversas, na minha conversa com os meus interlocutores espanhóis, eles perceberam muito claramente que se eles tivessem ido para a Alemanha, eles às vezes brincaram comigo, mas toda brincadeira tem um fundo de verdade, né? Que nesse caso, eles não queriam ser percebidos como esses brancos, porque na Alemanha eles me confrontaram dizendo que, né, na Alemanha a gente não seria branco o suficiente para fazer parte, seremos nós os não brancos. E, considerando as experiências de espanhóis no mercado de trabalho alemão, posso dizer que realmente eles têm razão, que branco não equivale branco. Isso acho que também deu para perceber nessas interações que a gente estava vivendo, está vivendo no Rio de Janeiro. Sie nennen uns Mimimis, mit Bürger mit Migrationshintergrund. Viele von uns sind nie geboren, doch die Herkunft steht immer im Mittelpunkt. Leute fragen mich, woher ich komme. Ich sage, ich komme aus Hamburg City. Sie sagen, nee, du weißt schon, was ich meine. Dabei war die Antwort richtig. Em toda essa nossa conversa, uma palavra que não apareceu para descrever a vida dos senegaleses e espanhóis no Rio foi inserção. Eu até cheguei a formular uma pergunta para o Tillman com esse termo. Como essas pessoas se inseriam na cidade? E foi um momento interessante, porque ele disse que, apesar de ser um termo que torna fácil de entender o que ele estava observando, não é bem a palavra que ele usaria. Afinal, inserir-se pode sugerir uma condição permanente de uma pessoa num lugar. E isso é uma questão aberta. Por isso, a preferência dele por falar em formas de se relacionar. Parece um detalhe simples, mas é uma passagem que aponta para um tema bastante atual sobre as condições de vida de imigrantes, a questão da integração.
Esse é um debate muito presente em diversos países, como a própria Alemanha, país com tradição no recebimento de refugiados e que teve outros grandes movimentos migratórios, seja o de trabalhadores turcos, que se iniciou na década de 60, ou de refugiados de guerra em anos mais recentes. Ainda assim, a Alemanha teve grande dificuldade de se entender como um país de migração e de imigrantes. Para Tillmann, integração é algo que, no dia a dia da Alemanha, nunca aconteceu ou acontece na base da mutualidade e menos da igualdade. O próprio sentido do termo integração é objeto de discussão. O que significa integrar-se? Quais direitos e imposições isso traz aos indivíduos? Como que as políticas de integração lidam com as diferenças e quanto a demanda por adaptação não acaba por sufocá-las? São debates para muito além dos espaços acadêmicos. Hoje, o recebimento de refugiados de guerra da Ucrânia levanta nas redes sociais na Alemanha um debate sobre a existência de um viés racista na abertura alemã a imigrantes. A agilidade da acolhida aos ucranianos é comparada por muitos à crise que ocorreu após o chamado Verão da Migração, em 2015, quando a Alemanha recebeu muitas pessoas da Síria. Mas mesmo as representações mais harmônicas da integração também merecem uma análise. Grandes lojas, como a varejista de móveis IKEA, investem em propagandas para mostrar a presença e as histórias de funcionários das mais diferentes origens. Histórias de imigrantes também estão em muitos métodos de ensino de alemão. Em alguns, as lições seguem o caminho da integração de um jovem à vida na Alemanha. Para não falar da seleção de futebol alemã, espécie de símbolo da pluralidade harmônica entre alemães das mais diferentes origens. Mas quanto dessas imagens corresponde de fato a experiências reais? Quanto que a permanente lembrança sobre as origens não marca uma cisão, uma resistência à presença do outro, como lembra o rapper Samy Deluxe nos versos que você ouviu agora há pouco? Lá ele diz: as pessoas me perguntam, de onde você vem? Eu digo que sou de Hamburgo. Mas elas respondem, não, você sabe o que eu quero dizer. Os cenários em que a gente pode pensar sobre essa questão são inúmeros. Mas dá para perceber que tem uma questão de fundo quando nós falamos em integração. A possibilidade do convívio com as diferenças. O que a palavra integração pode esconder, muitas vezes, não é só a eliminação da diferença, mas a idealização de que o convívio com a diferença possa ser completamente harmônico. Essas são reflexões que o Tillmann e a pesquisadora Fran Meisner trazem num artigo que escreveram em conjunto. Como eles dizem, o desejo de adaptação social e estabilização nunca é inocente. E propõe o seguinte: e se a gente deixar de lado as visões românticas sobre integração para pensar numa desintegração convivial? A desintegração convivial é um convite para uma conversa sobre, bom, nesse artigo pelo menos mais virado pelas conversas europeias sobre a volta à ideia da integração, o pedido ao algo que a gente percebeu, a política está pedindo novamente uma integração dos imigrantes, quer dizer, a gente está fazendo uma análise desse pedido à integração que mostra que realmente, mesmo que tenha discurso sobre a integração dos dois lados, a integração múltiple, que já colocando a questão dessa forma, de ir atrás de uma integração, coloca muito mais obrigação, muito mais pressão acima do imigrante. E isso a gente já está percebendo como problemático. Mas a origem desse pedido, dessa pressão que está sendo colocada no imigrante, a gente percebe conceitualmente na ideia que a sociedade deveria ser integrada, deveria ser homógena, de alguma forma. A gente tenta convidar a uma conversa que presta atenção exatamente ao fato que é possível viver com diferença, é possível de viver numa relação desintegrada a partir de todas essas práticas que a gente já estava discutindo agora ao longo dessa conversa.
É possível ver tudo isso? Isso é mais frágil, é mais precário. Às vezes, vem com desigualdades que é eticamente não desejado, mas pode ser um lugar de começo, de uma conversa menos desequilibrada, que reconhece mais as possibilidades que os imigrantes trazem à conversa e que reconhece mais as pequenas conquistas da vida cotidiana. Por último, por fechar, a gente pensou que vale a pena entrar nessa conversa e abordar esses desafios que traz a imigração, não por causa necessariamente da chegada de novos residentes ao território, mas também por causa de todos esses discursos da ultradireita, xenófobas, etc., de abordar todos esses desafios não a partir de uma muito grande desigualdade em termos de quem deve fazer o trabalho de integração, mas a partir de uma base, a partir de uma conversa que reconhece que possivelmente as nossas ideias normativas, românticas, de o que significa viver em sociedade são equivocadas desde o início. Que a gente precisa muito menos para viver bem, junto, mantendo as diferenças, do que uma integração profunda. Que a gente já consegue viver bem com menos do que isso. Isso já tiraria muito estresse dos recém-chegados e também tiraria muito argumento dos discursos da direita, que identifique o outro como o quem destrói algo que supostamente existia antes, que é uma sociedade homogênea e integrada. Essa foi mais uma edição do Diálogos Mesila. Eu agradeço muito ao Tilman Heil, pesquisador de pós-doutorado do Mesila, pela participação. Confira na descrição desse episódio ou em nosso site indicações de textos e materiais sobre nosso tema de hoje, como diversos artigos do Tilman. É só acessar mesila.net/dialogosmesila. Segue a gente nas redes sociais e assina a nossa newsletter também para acompanhar as novidades do Centro, como eventos, chamadas de bolsas e novos episódios do Diálogos. Não vamos entupir sua caixa de mensagens, não. É só uma por mês. Esse episódio usou áudios da Rede Globo de Televisão e trechos das seguintes músicas: Primavera no Rio, em versão de Carmen Miranda; Dek Gui, do músico senegalês Cheik Lo, com participação de Flávia Coelho e Fixi; uma apresentação do grupo Choro da Glória; Os Grandes Deuses do Olimpo Visitam o Rio de Janeiro, tema das Olimpíadas de 2016 no Rio, composto por Arlindo Cruz, Roger e Arlindo Neto; e Mimimi, do rapper alemão Samy Deluxe. O Diálogos Mesila é uma produção do Maria Zibila Meren Center Conviviality and Equality in Latin America. Esse episódio contou com edição de som de Gil Fuser, apoio administrativo de Henriette Laila Mönch, apoio de produção de Gustavo Diniz. Melanie Madsen é a coordenadora de comunicação e eventos. E eu sou Rafael Conkle, cuidei da pesquisa, entrevista, roteiro e apresentação desse episódio. Agradeço a você que ficou com a gente até aqui. Até mais ouvir!